Bruxismo de vigília também é um hábito parafuncional que a gente realiza de forma involuntária durante o nosso dia. Os principais sintomas e sinais do bruxismo de vigília são as dores faciais, dores de cabeça e dores na cervical, que vão piorando no decorrer do nosso dia. Nós precisamos nos perceber, observar se durante as atividades diárias, como dirigir, praticar exercícios físicos, enquanto estamos assistindo TV ou na nossa rotina de trabalho, se nós estamos contraindo a musculatura da face ou apertando os dentes. Atualmente existem aplicativos que nos mandam lembretes através dos nossos smartphones para nos lembrar se estamos apertando ou contraindo os músculos da face. Os mais conhecidos são o Desencoste os seus dentes e o Brux app. Bruxismo de vigília tem tratamento, ele é multiprofissional.